Rio de Janeiro, pode chegar que o povo é maneiro. Rio de Janeiro, pode chegar que o povo é maneiro. Meu Rio. Pô, se liga aí, rapaz. Semana passada morreu alguém aí, ó. Bateu a cabeça na pedra e foi, mano. Boa noite, pai. Boa noite. Olá. Boa noite. Posso mandar servir? Pode sim. Aí, pai. Boa noite, filho. Mas antes eu queria dar um aviso pra vocês. Nossa, que climão. Eu resolvi tirar o meu ano sabático. Ano o quê? Ano sabático, Maria Isabel. Eu vou ficar um ano sem trabalhar. Como assim? Me senti muito mal hoje durante o dia e precisei ir para um médico. Médico, João? Deixa ele falar. E o médico disse que eu preciso de um tempo para descansar. Mas o que você teve, pai? Nada grave, meu anjo. Mas se eu não tomar uma atitude agora, as coisas podem piorar muito, entendeu? Preciso encontrar um meio do caminho, é isso? Entendi. Ó, pode contar comigo, viu? Eu vou estar sempre do seu lado. Eu sei, eu sei. Mas vocês podem ficar tranquilos, foi só um susto, tá tudo bem agora. A única coisa que eu preciso evitar são os gastos excessivos. E nisso vocês três podem me ajudar. Posso contar com vocês? Fred? Tranquilo, pai. Tamo junto. Namor? Claro. Maria Isabel. Ótimo. E aí, pai? Ano sabático! Que bom que você aceitou meu convite. Achei que seria indelicado não aceitar. Pensei em você o dia inteiro, sabia? Achei melhor transferir o nosso encontro para um local onde a gente pudesse ficar logo mais à vontade. Para você. Para mim? Presente. I'm sorry. I'm sorry. Salve, João Velasco. Como é que anda essa nossa cidade maravilhosa? Cada dia mais quente, Fernandão. Calor de 40 graus, beirando insuportável. E aí, em Londres? Nevando sem parar. Que sorriso é esse, meu camarada? Fala pra mim. Eu te conheço. Os fundos vão bem. E vento em popa. Aplicação vantajosa, a carteira de cliente só cresce. É, mas e o risco? A vida não tem graça sem risco, né, Fernando? As coisas estão melhorando. O primeiro barco já passou, agora sou alta. Se tudo der certo, eu vou ficar muito rico. Rico você já é. Com essa tacada, eu vou mandar nesse banco. Então eu quero fazer negócio com você. Tu é fiscal? Não, porra. Então como é que tu soube dessa parada antes de todo mundo? Informação privilegiada. Para que porra é essa, cara? Eu conheço muita gente. Muita gente que me conta muita coisa antes de contar pros outros. O que é que você quer?
revolucionar totalmente esse mercado. Revolucionar? Com o seu conhecimento de praia e o meu know-how de mercado. Há quanto tempo você trabalha na areia? Desde moleque. Xerife, no mercado, conhecimento vale dinheiro e vale muito. E saber usar esse conhecimento faz toda a diferença. Eu acho que mais de 200 mil pessoas vivem só da economia da praia no verão. Tem muito dinheiro circulando por aí. Dinheiro e malandro. Esse ano vamos ser só nós quatro, como uma família de verdade. E sem presentes. Ficou louco? Não. É a primeira vez que eu não tenho que fazer social. Eu não tenho que receber ninguém. É a primeira vez que eu posso dar atenção só pra minha família. Que a gente vai poder conversar. Eu quero ficar perto dos meus filhos, Isabel. A gente sabe muito pouco deles. Menos do que você imagina. A Manu, por exemplo. Você sabe do que ela gosta? O que quer da vida? Júlio! Velasco! Belo trabalho! Belo trabalho! A praia tava precisando mesmo desse choque de ordem. Abraço, meu amigo. Querida, você não tem que fugir de ninguém. Eu não sou obrigado a financiar todos os jardineiros com quem você se relaciona. Tem certeza que esse é o problema mais grave da sua vida atualmente? Inferno! Você tá me chantageando, né, velho? Pois fique sabendo de uma coisa, moleque. Eu sou teu pai. Eu quero respeito. E eu não tô achando a menor graça nisso. Se cuida. Vacilão é tratado como vacilão. E tu? Tu é vacilão porque mentiu pra mim, cara. Faz o que você quiser comigo. Mas dá uma chance pro meu filho. Ele prometeu que vai mudar de vida. Ah, não. Eu vou estar do lado dele como um pai. Não, não, pela não, primeira não. vez eu vou estar do lado dele como um pai. Ah, não, peraí. Peraí. Qual é? Chorar é sacanagem, porra. Eu quero cuidar dele. Tem carne seca, esse papo de bola pinta discussão. Brigo com o anel por causa do mingão. Como uma rodada vale um gatinho. E botiquim é mesmo assim, é tudo improvisado. O moco adora elástico. Você ainda implica com ele, né, João? Não implico, sabe? Eu só me preocupo. Você bebeu demais. Fica assim. Tá bom. Escuta, vamos tomar um banho de mar amanhã? Você quer dizer hoje, né? Não, eu quero dizer amanhã. A última vez que eu mergulhei, Manuela tinha uns 2 anos. A gente era tão feliz naquela época, né? Era? Ei, era porque eu ainda sou. Tenho 2 filhos. Saudáveis, um marido maravilhoso. Ó, afinal de contas, não é isso que toda heroína de folhetim deseja? Luta pra conseguir durante sei lá quantos capítulos. Esse ano vai ser muito especial pra gente, sabia? Tô sentindo que pela primeira vez vamos conseguir viver como uma família. O que que tá havendo? Fala pra mim, o que que tá acontecendo? Você só fala nisso. Não, tá tudo bem. Não tá, tá fala. Tudo bem. Conta. Resolveu mesmo, Nogueira? Afirmativo, doutor. Tudo resolvido. Porque ontem eu estive num jantarzinho na casa do governador. O governador tá muito chateado com essas agressões aos gays aqui nas areias de Ipanema. Por isso eu vim aqui pra te dizer uma coisa. Eu acho melhor a polícia segurar a onda desses pit boys aí, senão o negócio vai esquentar. Está resolvido, né, doutor? Eu nem devia estar falando, mas o filho do governador é gay. De forma que ele está tomando isso pro lado pessoal, você entende? Bater em gay
uma prática que a polícia simplesmente não pode admitir numa região importante como a Vieira Soto. Isso aqui é um dos principais cartões postais da cidade. Quem quiser trabalhar aqui, tem que andar na linha. Entendeu? Hora de reagir, Isabel. Vamos levantar? Não adianta nada ficar aí deitado, fingindo que o tempo parou. Eu estive com ele. O Fred é forte. Ele vai sair bem dessa história, você vai ver. João, meu filho está no inferno e eu não posso fazer nada. É, mas foi ele que escolheu o próprio caminho, Isabel. A culpa é toda sua, da gente! Você acha que é só você que está sofrendo? Você me respeita! E respeita o meu sofrimento! Doutor, eu gostaria de saber quanto custaria eu tirar o meu filho da prisão. É um caso muito complicado, mas muito complicado. Vai envolver muita gente. Desembargador. Quanto? R$1 milhão. R$1 milhão de reais? Não precisa pagar de uma vez. Enquanto isso, eu mando segurar o menino na polícia. Ele está protegido. Ué, tu não vai contar? E precisa? Às vezes é bom. Eu posso ter me enganado nas contas. Depois de tudo que você fez por mim, depois de tudo que você fez pelo meu filho, não tem como não confiar em você. Vai confiando, vai. Parte da grana tá faltando. Pra ser mais claro, 50 mil. 50 mil reais? O cara lá, o escroto do diretoria, embolsou a grana e quer continuar com a chantagem. Oh, diretoria não! Ele não quer parar. Como assim não quer parar? Não quer parar! Você não fez isso. Fala logo, diretoria, porra! Você queria que eu fizesse o quê? Como assim o que eu queria que você fizesse? Fala sério, Paula! Não pode se desesperar, tem muita coisa em jogo. Vai dar tudo certo, você vai ver. Eu tô fazendo tudo isso pelo Fred. Mas por você também. Talvez eu nunca tenha te dito isso claramente, filho. Mas é importante que você saiba que eu sou capaz de fazer qualquer coisa por você, filho. Qualquer coisa. Rio de Janeiro, pode chegar que o povo é maneiro. Rio de Janeiro. Só pensa em ficar aqui no Rio.